Equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Um show de transmissão. Show de transmissão. Muito bom dia, né, amigos ouvintes Camisa 10, para quem chegou agora, é isso mesmo, agora há pouco terminou, né, a primeira quartas de final, onde foi definido o primeiro semifinalista, né, a equipe do Cadevi ganhou na disputa de penalidades, né, a vaga para a semifinal, é isso mesmo, né, portanto, já tivemos a primeira quarta de final. Vamos agora para a segunda, né, entre HFUC e INV. E é isso mesmo, vou trazer lá da beira da quadra, né, o Agnaldo, com todas as informações, enfim, toda aquela emoção que ele sempre traz nas suas narrações. Agnaldo Borcaccio, um show de transmissão. Uma voz a serviço do Paradesporto. Estou de novo aqui à beira da quadra para a segunda quarta de final, onde se encontra a equipe da HFUC do Rio Grande do Sul e a equipe do INV de São Paulo. Cidinho, é o seguinte, a equipe da HFUC tem o desfalque do Rafael Martins e a equipe do INV o desfalque do Ronildo Alves. Então eu convidei os dois para participarem aqui da nossa transmissão Camisa 10. O jogo vai começar daqui a pouquinho, mas eu já quero pegar uma palavrinha rápida aqui do Martins. Martins, seja bem-vindo à transmissão Camisa 10. Pô, que prazer estar aqui com vocês, do teu lado, do lado do Cidinho. E a gente tá meio triste aqui que a gente tá fora, a gente queria estar ali dentro. Mas eu confio na minha equipe e no meu grupo. Vamos lá, HFUC. É isso aí, HFUC e INV, quartas de final. Daqui a pouco eu vou pegar a palavra do Ronildo por aqui. Ele deu uma saidinha rápida, daqui a pouco ele tá de volta. A equipe do INV já está posicionada aqui do meu lado direito, com o uniforme todo em azul, fazendo uma oração neste momento. Daqui a pouco aquele grito de guerra para incentivar a galera para começar o jogo. Aqui do meu lado esquerdo, posicionada a equipe da HFUC, com o uniforme mesclando laranjado com preto, uniforme muito bonito da equipe da HFUC, HFUC de Canoas e INV aqui de São Paulo. Expectativa de um grande jogo por aqui, meu caro Cidinho Souza. Agnaldo? Opa! Tava resolvendo aqui. Beleza, fica tranquilo aí, Cidinho, a gente vai tocando daqui. A bola já está ao centro, já foi feito ali o sorteio, vamos ver quem vai sair jogando. Aparentemente, quem sai jogando é a equipe da HFUC, já está posicionado ali o Ricardinho. HFUC que vem com Luan, André Trevisol, Maurício, Thiago Paraná e Ricardinho. Daqui a pouco eu já confirmo a equipe do INV. A equipe do INV vem com o Cassi, o Wilson, Haldrey, o Bartô e o camisa número 10, Leonardo. Esse é o quinteto que começa essa partida, essa primeira quarta de final. Rafael, como é estar fora de quadra? Você que está ali, quando não está na quadra, está ali no banco incentivando os seus companheiros, como que é estar do lado de fora? Ah, Aguinaldo, é muito ruim, a gente fica mais nervoso aqui fora que lá dentro. É ruim demais, mas eu confio no meu grupo ali, na minha equipe, a rapaziada vai dar conta, se Deus quiser, a gente vai fazer um bom jogo e, se Deus quiser, na semifinal. Muito bem, este Rafael Martins vai estar com a gente durante todo o jogo. Está chegando aqui também, se aproximando, meu amigo Ronildo. Já vou pedir para ele as considerações iniciais. Ronildão, chega mais perto aqui. Ronildo, o que você espera desse jogo entre INV e HFUC? Olá, Aguinaldo, bom dia a todos que estão na sintonia aí. Com certeza vai ser um jogo muito duro para o INV, né? A gente sabe das nossas limitações, temos nossas qualidades também, mas sabemos que a HFUC é muito superior. Porém, nós vamos lutar até o fim, nós temos um time guerreiro, né? E tenho certeza que vamos fazer um bom espetáculo juntamente com a HFUC. Muito bem, torcedor Camisa 10, quase tudo pronto aqui no CT Paralímpico Brasileiro. Vai começar a segunda quarta de final, o segundo jogo do dia. Na primeira quarta de final, você acompanhou junto com a gente a classificação da equipe do Cadevi nos pênaltis. Esse jogo agora entre HFUC, que foi a terceira colocada na chave inicial, contra o INV, que ficou na sétima colocação.
As duas equipes já estão posicionadas. A Agafuca está posicionada à minha esquerda. Vai atacar aqui para o lado direito. Gol de entrada do CT Paralímpico. Equipe do INV posicionada já à minha direita. Ataca para o gol de fundos aqui do CT Paralímpico. O Rafael Glock acerta ali os últimos detalhes. Daqui a pouco vai começar a peleia. Vai começar a segunda quarta de final. E você, torcedor da Agafuca, que vem comigo. Você, torcedor do INV, vem comigo que o jogo começou. Magnaldo Borcaticho, um show de transmissão. Deixa comigo, torcedor. Vem na primeira pontada a equipe da Agafuca, que vinha com o Maurício. Maurício aqui do lado direito tentou fazer a inversão para o Ricardo. A bola vai forte demais, bate na banda, sai arremesso de meta para a equipe do INV. Primeiros movimentos desta quarta de final entre Agafuca e INV. O goleiro Cassi já manda a bola lá pro lado direito para tentar encontrar o Leonardo. Chega na frente dele o camisa número 10 da Agafuca, o Ricardo. Ele tenta brigar pela bola. Agora chega também Thiago Paraná na cobertura. Fez a finta, já vem limpa com a bola. Trouxe aqui pelo meio, ultrapassou o meio da quadra. Recebe o combate do Haldren por ali. Haldren tenta recuperar melhor pro Thiago. Thiago inverte tudo na esquerda pro Ricardo. Ricardinho domina, vem tentando trazer ali pelo meio. Recebe o combate do Wilson. O Wilson tenta tirar, ele vira as costas pro marcador. Tira ali o Ricardinho, ainda tentando fazer a finta. Tá pressionado, rente a banda esquerda, a bola presa por ali. O Ricardo tenta passar, não consegue, agora prefere voltar. Bola de segurança com o Thiago Paraná. Ele domina, vira o corpo e vem trazendo. Fez o arco curto, puxou pelo meio, vai tentar o arremate, prensada, a bola explodiu na defesa, acaba saindo, bateu por último no Thiago Paraná. É arremesso de meta para a equipe do INV. Você está acompanhando o Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5, aqui pela APADV Esportes, Clube CFA, ABC Web Rádio, também com a parceria da Rádio Alternativa lá de Rio Grande. Vinha tentando sair da quadra defensiva ali a equipe do INV. A bola acabou batendo no Ricardinho. O Ricardinho domina, faz a inversão para o Maurício. Maurício Choupidungo, camisa número 7. Dominou, inverteu de novo para o Ricardo. A bola é bastante esticada, bateu na banda, correu. Arremesso de meta para a equipe do INV. O goleiro Cassi vai fazer o lançamento. A Agafuca já tenta pressionar nesse início de partida. Vem tentando fazer a jogada agora o INV no pivô ali para o Leonardo. A bola bate no Leonardo, acaba saindo. Mas na sequência bateu no Trevisol, saiu. É tiro de canto para o INV. Ali pelo lado esquerdo, Cidinho Souza. É, primeiro movimento agora, né? Jogo Agafuca e INV, por enquanto 0-0, né? Vamos ver aí como que vai se desenrolar essa partida. Tiro de canto já posicionado, o Haldren e o Leonardo por ali pelo lado esquerdo. Daqui a pouco uma palavrinha aqui do Ronildo, do Rafael. Vem tentando o Leonardo, tentou fazer a jogada. Pressionado, perdeu a bola para o André. Vem Trevisol com a bola dominada, se aproxima do meio da quadra e faz a inversão para o Ricardo. A bola não chega, chega primeiro o Wilson. O Wilson tenta tirar, agora recupera o domínio da bola, inverte aqui na esquerda para encontrar o Leonardo. A bola bate na banda, volta, chega o Maurício em cima dele, tenta tirar como pode. A bola espirrada vai lá para o lado direito, bate na banda, chega o Thiago Paraná, consegue recuperar e vem trazendo a equipe da Agafuca para o ataque. Vem em velocidade fazendo a flutuação pelo meio, tentou inverter para o Ricardo, não deu certo. Ficou pressionado pelo Leonardo, então ele prefere a jogada individual. Puxou, vai entrando, tentando avançar pelo meio. Chegou o Bartô, tirou, completou. Wilson manda a bola aqui para o ataque. A bola sobra na ofensiva aqui com Maurício. Maurício chega, fez a proteção ali. A bola sai, arremesso de meta para a equipe da Agafuca. A bola sobra na esquerda, o jogo não para. Está com o Ricardo lá do lado esquerdo. Ele vem fazendo a flutuação pelo meio. Agora puxa de novo para a esquerda. Recebe a primeira marcação do Wilson. Puxou, trouxe para a direita. Pisou no porco, virou o corpo. Vem tentando fazer a jogada. Tem dificuldade de passar pela marcação, prefere o toque de bola aqui na direita. Maurício domina, vem partindo pelo meio em velocidade, puxou para a perna direita, tentou. Tá congestionado o caminho por ali, chega o Wilson, tira a bola dali de qualquer forma. Manda a bola para o ataque do INV, onde não tem ninguém, a bola sobra fácil para o Trevisol. Trevisol domina, vem conduzindo, flutuando pelo meio, se aproxima do meio da cancha, trouxe agora para a direita, tocou no Maurício. Maurício domina, traz para o meio. Vem o camisa número 7 da equipe da Agafuca, que tentou partir para cima, tem três jogadores à sua frente,
pisou no porco, fez a volta, se aproxima perigosamente da área, bateu forte, defendeu o Cassi. A bola segue viva ali pelo lado direito, tenta se desvencilhar da bola o Wilson, a bola volta com o Thiago Paraná, aqui no meio da quadra, lado direito, rente a banda, ele avança, já está na ofensiva da equipe da Agafuc, fez boa inversão, tem certa liberdade o Ricardo lá pelo lado esquerdo, ele dominou, pisou, fez a finta, puxou, bateu de longe, a bola passa ali pelo lado esquerdo. Quase, quase a Gafuque nessa, o senhor. Meuzinho não, Cidinho, né? Força do hábito. Cidinho Lima. É, o IRN, né? Volta com o goleirão Cassi, né? Que já se recuperou. Voltando. INV, hoje. Né, Cido? O INV, é isso. Só pra ver se eu tava atento. Tem a Gafuque lá pelo lado esquerdo da bola. Tá com o Ricardo. Ricardo domina, vira o corpo. Vem fazendo a contusão da bola. Toca a bola, boa bola, aqui pro Maurício, a bola toca na banda, volta, ele recebe o combate do Bartô, Bartô tenta recuperar a jogada, faz a volta, tenta tirar como pode, acabou errando o chute, Bartô acertou o jogador da Agafuc, é falta da equipe da INV aqui no ataque. Ronildão, que está te parecendo esse início de partida aí entre INV, a postura das duas equipes? Olha, a postura da Agafuc está bem agressiva, que a gente já esperava isso, a postura do INV mais postada atrás, se defendendo, tentando sair rápido com o Léo no contra-ataque, e a Agafuc explorando bem a qualidade dos passes, aí, virando bola, dificultando um pouco, aí, fazendo a correria, né, para a defesa do INV, mas até agora o INV está conseguindo suportar bem a pressão. Aí. Rafael Martins, a sua visão sobre o jogo? O jogo está bom. A INV tá marcando muito. A rapaziada aí da INV tá marcando todos os nossos alas ali. Principalmente Maurício, Ricardo. Um jogo muito bom. E agora tem falta a equipe da Gafuc, já cobrado da bola. Está com o Ricardo, número 10. Bateu forte de longe. A bola passa do lado direito ali do goleirão Cassi. Tentou o primeiro arremate o Ricardo por ali, Cidinho. É, já uma primeira aguçada ali do Ricardo, mas não conseguiu acertar a direção ali para fora. Agora vem a Agafuc novamente com o Ricardo lá pelo lado esquerdo, conseguiu passar, passou pelo Wilson, tenta entrar na área, fez a volta, fez a finta, Maurício pede bola aqui na direita, vai na jogada individual, o Ricardo perde o contato com a bola, chega Bartô, tenta tirar, se atrapalha, tá atrapalhada a defesa do INV nesse momento, o Ricardo tenta tirar proveito, tentou o chute, a bola bateu por último no Bartô por ali, na indecisão da defesa do INV, tiro de canto para a Agafuc ali pelo lado esquerdo. Confere comigo, torcedor, o tempo que o jogo tem. Primeiro tempo por jogar, 15 minutos e 2 segundos. Placar teimoso, Agafuc 0, INV também 0, Cidinho Souza. É, por enquanto vai sobressaindo, né, a marcação, né, do INV sobre o ataque da Agafuc, né? O jogo ele tem se concentrado mais na parte ofensiva da Agafuc. Tiro de canto para Agafuc lá pelo lado esquerdo, já cobrado. Vem com a bola, tentando o Ricardo, tentando se desvencilhar da marcação. Toca mais atrás para o Thiago, pegou boa bola o Thiago, bateu forte, defendeu o Cassi no canto direito. Bola viva ainda, acaba saindo. Tiro de canto para Agafuc lá pelo lado esquerdo. Bom momento da Agafuc na partida, no chutaço do Thiago Paraná por ali, Cidinho. É um bom chute, né? Mas o goleirão Cassi aí recuperado, né? Conseguiu defender, né? Foi bem, bem tranquilo nessa defesa aí. Agora o número 2, Daniel, vem para a partida no INV no lugar do Leonardo com a camisa número 10. Tiro de canto lá pelo lado esquerdo, já cobrado. Tentou a jogada por lá o Ricardinho. A jogada característica ali pela esquerda. Não consegue. Chega o Wilson. Tira como pode. A bola volta com o Thiago Paraná. Ele tenta o domínio. Chegou por lá o Daniel. Na primeira jogada já tirou. A bola vem aqui para o ataque do INV. Onde não tem ninguém. Acaba saindo. Apenas arremesso de meta para o goleirão Luan. Luan com a bola nas mãos, já lança para o Thiago Paraná na esquerda. A bola passa pelo Thiago, vem no Ricardo. Ricardo domina, puxa, faz a flutuação pelo meio, ultrapassa o meio da quadra, faz a inversão lá para o Thiago. Boa bola, o Thiago domina, vem trazendo, vem fazendo a condução, flutuou pelo meio, inverteu para o Maurício, bola no pé, legal. O Maurício não tem domínio pleno, agora recupera, chega o Daniel em cima dele, passou pelo Daniel, invadiu a área, pode pintar o gol, tentou puxar para a perna esquerda, não conseguiu o domínio. Tocou na esquerda agora para o Ricardo.
Ricardo. Ricardo domina, vira o corpo, vem avançando. Pode ser um bom momento, bateu forte, mas sem direção. A bola passa à esquerda do goleirão Kessi. Agafuki começando a pressionar a equipe do INV, Cidinho. É, tá pressionando, mas a área defensiva ali do INV, né, tá bem congestionada, né, toda a equipe do INV aí marcando, não deixando espaço, por isso que o Ricardo não conseguiu, né, acertar esse chute, foi sem direção. Agora tentava ali no pivô para o Daniel, a bola não passa, voltou para o ataque a equipe da Gafuki. O Ricardo está dessa vez do lado direito, recebe o combate por ali do Bartô. Bartô consegue tirar, manda a bola para o ataque, tenta recuperar a jogada. Bartô chega o Trevisão em cima dele, tira o Trevisão, atrapalha. Se atrapalhou agora o Bartô com o Daniel. Quem leva vantagem é o Maurício. Recupera-se Daniel, recuperou a jogada no meio da quadra, perde o contato com a bola. Vem de ladrão ali o Maurício, tenta recuperar, rente a banda esquerda no ataque da Gafuki. Recuperou, inverteu. Aqui na direita a bala toca na banda. Vem para o Ricardo. Ricardo tenta fazer a jogada, recebeu o combate do Wilson. Passou pelo Wilson, fez a inversão para o Thiago. Thiago Paraná domina, de costas para a marcação, agora vira o corpo. Vem avançando, bateu forte, a bola passa sem direção. Batendo de longe, experimentou o goleiro por ali. É, Rafael, a equipe da Gafuki está chutando bastante, tentando surpreender o goleiro de longe por ali. Ah, com certeza, a gente está com bastante volume, só que está pecando só no último chute ali, né? Último toque ali, sem demora, só que o goleiro Kessi lá tá louco, joga muito aquele goleiro. Agora vinha tentando a equipe do INV, a bola interceptada por Thiago. Thiago recuperou, trouxe, entrou na área, vai pintar. Na hora do chute foi travado por ali. E o treinador do INV colocou o Daniel no pivô ali para tentar uma jogada na defesa ali, Ronildão. É, trocou, o Léo tem uma característica mais de ala, atacante, né? E o Daniel, ele tem uma facilidade de dominar ali no pivô, dominar e virar, se conseguir essa bola. Vem a equipe da Gafuki com o Ricardo lá pelo lado esquerdo, recebeu o toque do Maurício, fez a volta, conseguiu passar pelo Haldrin, passou, entrou, pode ser um bom momento. Na hora do chute foi travado, toca na bola ali o zagueirão Wilson, sai, é tiro de canto para a Gafuki lá pelo lado esquerdo. Jogo movimentado, confere aí, torcedor, o tempo que o jogo tem. Por jogar neste primeiro tempo, 12 minutos e 12 segundos. 0-0, Gafuki INV. Vem tentando o Ricardinho, bateu. A bola passa na frente do gol mais uma vez, mas tocou por último ali no Daniel, saiu. Tiro de canto para Gafuki, dessa vez pelo lado direito, Cidinho. Mais um tiro de canto aí. E quem está na torcida pela Gafuki é Letícia, de Porto Alegre, torcendo para sair o primeiro gol da Gafuki. Tem o Ricardo ali, próximo à bola também o Maurício. Lá pelo outro lado o Thiago Paraná. A bola vem com o Ricardo aqui pelo lado direito. Tentou o arremate forte, entrou! Ricardinho é o nome da fera. Ele puxou da direita para o meio, entrou na área, fuzilou no canto esquerdo do goleiro Kessi, que nada pôde fazer. Ricardo, Ricardo, ele carrega o número 10 na sua camiseta. Ele gosta de abraço. Agora confere aí, torcedor, faltando 11 minutos e 57 segundos para o fim deste primeiro tempo. Gafuki 1, INV 0. O relato foi meu. O gol foi do Ricardo, e o detalhe é teu, Cidinho Souza. É, muito bem, rapaz, o Ricardo aí fez a toda trabalhada, né, trabalhou certinho a bola aí, foi, não deu chance pro goleiro, colocando o Gafuki na frente, para alegria da Letícia, Denise e toda a torcida da Gafuki. Rafael Martins vibrou bastante aqui com o gol da Gafuki. Ricardinho ali pelo lado direito, 1-0. Coisa boa, como meu presidente fala, é só alegria. E aproveitar, agradecer o beijo da Letícia, um beijo para você também, Letícia Rosa, Denise e toda a torcida da Gafuki. Vamos que vamos! A Gafuki, agora o INV sai atrás, vai manter a postura, Ronildo? Ou vai tentar alguma coisa diferente? Sim, Aguinaldo, tem que manter a postura, porque se não manter a postura é sinal de loucura. Então não dá para ir para cima, a gente tem consciência disso. É, vamos manter essa postura, tentar achar o Daniel lá e pegar essa bola na frente do gol e virar. Isso aí.
Gostei dessa frase do Ronildo, hein? Não manter a postura é sinal de loucura. Faltando 11h47, você está acompanhando a segunda quarta de final do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5, aqui com a equipe Camisa 10. Vem a equipe da Gafu, que tentava ali com o Maurício. Chegou o Bartô, deu um chute na bola. É tiro de canto para a equipe da Agafuc, aqui pelo lado direito. Cidinho Souza, você tem novidade para os nossos ouvintes, né? Mas você não vai passar agora não, né, Cidinho? Não, fiquem ligados aí no intervalo, eu já passo essas novidades. Coisa boa. Ali pelo lado direito, tiro de canto para a equipe da Agafuc com o Ricardo. Tentou inverter tudo no Thiago, tocou na defesa. Novo tiro de canto. A bola continua presa ali pelo lado direito. Ela está tentando sair, mas não consegue. Os caras não deixam. Tiro de canto novamente, vem o Ricardo. Rente a banda direita. Agora sim, inverteu para o Thiago. Legal, ele não tem o domínio inicial da bola. A bola toca na banda, ele volta. É obrigado a retroceder. Agora pisa no porco, vira o corpo. Vem tentando fazer a jogada ali pela esquerda. 11 e 13 para acabar o primeiro tempo. Sobrou aqui na direita nos pés do Ricardo. Ele tentou fazer a finta no Bartô. Bartô fechou bem a porta. A bola tá presa por ali. Bartô e Ricardo brigando pela bola. Agora chegou Wilson, tira a bola de qualquer forma. Ele tá querendo que o Ronildo jogue, rapaz. Tentou tocar a bola pro Ronildo. Ô, Wilson, o Ronildo tá fora da partida. É, o Ronildo tá Ronildão, fora. Ronildão quase dominou ela na caixa ali e saiu jogando, Cidinho. Manda aqui que eu mato no peito e faço o gol. Agora o Ricardo vem pelo meio, inverte legal aqui na diagonal para o Maurício do lado direito. Ele domina, puxa para o meio, recebe o combate do Bartô. Tentou se desvencilhar da marcação do Bartô. O Bartô segue firme em cima do Maurício. Maurício puxa para a esquerda, toca no Thiago Paraná. A bola não chega, bate na banda, volta para o Maurício. Maurício domina agora, se tentou de novo. Bartô estava na frente. Bartô tira a bola dali, ninguém no ataque da INV. A bola vai saindo lentamente. A bola que vai, bola que vem. E você acompanha todos os detalhes aqui com a equipe Camisa 10. A PADV Esportes de São Paulo, Clube CFA do Paraná, ABC Web Rádio da Bahia, junto também a Alternativa lá de Rio Grande. Agora a bola passou de novo no ataque da Gafu, que saiu. Novo arremesso de meta para a equipe do INV. Faz o lançamento curto, o Haldren bastante recuado neste jogo. Ele tenta fazer a inversão aqui na direita, ninguém estava na posição. A bola bate na banda, volta, o Maurício tira proveito da situação, vem tentando trazer pelo meio, chega o Haldren por ali, tira a bola. Volta com o Thiago Paraná na defensiva da Agafuc. Ele domina, ninguém chega na marcação, ele vem conduzindo, traz para a direita. Tentou inverter, a bola bateu no Daniel. Daniel tenta recuperar a posse, chegou Maurício, tira a bola e vem trazendo a equipe da Agafuc pro ataque. Faz o lançamento lá na esquerda pro Ricardo. Ricardo faz o domínio, faz a volta, pisa no porco. Agora tenta recuperar a domínio pleno da bola, recuperou, tocou mais atrás pro Thiago. Thiago recebe a marcação do Daniel. Daniel recuperou, legal. Tá ali no meio da quadra, rente a banda direita. Tentou fazer a finta, fez a finta no Thiago. Passou, vem trazendo, bateu forte, Luan defendeu ali, chegou forte o Daniel agora nessa. Vem na contracarga o Maurício, tentou trazer, chegou Bartô, fechou a porta. A bola segue presa ainda ali na defesa da equipe do INV, chega pressionando Maurício. Bateu por último no defensor da Agafuc. É tiro de canto para a equipe da Agafuc. Bom lance do Daniel agora, hein, Ronildão? Sim, é essa postura que tem que ser mantida aí. É a bola com o Agafuc, Daniel volta para ajudar, os quatro defendendo. E essa saída rápida aí, essa saída tem que ser exatamente como o Daniel fez aí. Ser incisivo, ir para cima e tentar o chute. Foi isso que aconteceu. Daniel saiu da partida para voltar o Leonardo. Agafuc cobrou o tiro de canto pela esquerda, a bola espirrada, voltou lá na esquerda. O Thiago Paraná, Thiago tentou fazer a finta, perdeu o contato com a bola sobra nas mãos do goleiro Cassi. Ele faz o lançamento direto para encontrar o Leonardo lá na direita. Ele não tem o domínio pleno da bola, quem tira proveito é o Thiago. Tentou tirar proveito, mas a bola bateu no Thiago, saiu. Arremesso de meta para a equipe do INV. Confere comigo, torcedor, o tempo que o jogo tem. Primeiro tempo, por jogar, 8 minutos e 36 segundos. O placar Camisa 10 está marcando e você vai conferindo. Agafuc 1, gol do Ricardo. INV 0. INV vem partindo para cima ali pelo lado direito, vinha com o Haldren. Ele tentou inverter aqui na esquerda, mas não tinha ninguém na posição.
tenta recuperar. Maurício recuperou, recebe o combate do Leonardo, passou pelo Leonardo e vem conduzindo com tranquilidade. Tem uma avenida à sua frente. Agora chegou a marcação do Haldren, ele toca lá na esquerda para o Ricardo. Ricardo domina rente a banda, traz para trás, volta na quadra defensiva, ninguém chega na marcação. Ele vem conduzindo, tenta atrair a marcação do INV, ninguém chega nele. Agora ele faz o toque no pivô. Que bola pro Thiago, vai pintar o gol da Cafu, que defendeu o Cassi. Bola viva, ainda o Thiago aqui pela direita, recebe o combate do Bartô, vai tentar fazer a jogada, agora volta. Volta aqui na quadra defensiva, domina a bola plenamente, pisa no porco, vira o corpo, localiza os seus companheiros e vem partindo pelo meio. Recebeu o combate do Leonardo, caiu, pediu falta, o juiz disse que não houve nada. Segue o baile, a bola está do lado esquerdo com o Ricardo. Ricardo, camisa número 10, domina, faz a inversão aqui para o Maurício. Maurício, número 7, conseguiu passar pelo Bartô, vai avançando perigosamente, na hora do chute foi travado, pressionado ali pelo Bartô e pelo Haldren, a bola sai, mas foi marcado falta ali. Rafael Glock está fazendo a sinalização de falta da equipe do INV, o número 6, Bartô, aqui pelo lado direito, falta próxima à área que pode levar perigo, Cidinho. Pode levar perigo, sim, e é, até agora é a segunda falta coletiva, né, diante de toda essa marcação que o INV tem feito aí para cima da Gafuc, né, jogada limpa, somente duas faltas. Tem Maurício e Ricardo na bola, aberto lá pela esquerda, está o Thiago Paraná. De qualquer lado vem chumbo grosso, né, Rafael? Ah, com certeza, a INV está marcando muito, o Thiago e o Maurício e o Ricardinho tem que trocar muito passe para tentar sair dessa marcação forte da INV. Esse é o Rafael Martins, atleta da Gafuc, que está participando junto com a gente dessa jornada. Também o Ronildo Alves, o Ronildão, participando pela equipe da INV. Estamos com o representante das duas equipes. Tentou agora o Ricardo mandar o chute por ali de perna direita. A bola saiu à direita do goleiro Kessler. É arremesso de meta para a equipe do Instituto Nova Visão. Faltando 7:16 para o encerramento. 1-0 para a Gafuc, Cidinho Souza. Rapaz, então, 1-0. Por enquanto, o INV está se colocando bem. Não conseguiu resistir o forte ataque da a Gafuc, né, segurou 8 minutos, mas a Gafuc conseguiu sair à frente com o gol de Ricardinho, né? E colocou a Gafuc na frente. Vem a Gafuc novamente lá pela esquerda com o Ricardo, quadra defensiva, ele vira o corpo, já ultrapassa o meio da quadra, vem partindo rente à banda esquerda, pisa na bola. Faz a inversão para o Maurício, Maurício domina, puxa para o meio, puxou para a perna esquerda, fez a finta no Bartô, bateu forte, explodiu no Wilson, por ali a bola volta. Vai voltar para o domínio do Thiago Paraná, volta até a quadra defensiva, faz o retorno, contorna, pisa no porco, vem caminhando lentamente, ultrapassa o meio da quadra. Ricardo pede bola na esquerda, tem o Maurício na direita, ele toca no Ricardo. A bola toca na banda, Ricardo domina, vira o corpo, atrai a marcação, tenta puxar para o meio, agora bate de longe, a bola explode por ali no Bartô e volta até a quadra defensiva do INV. Tá com o André, da Gafuc, tá com o André Trevisol, ele toca com o Thiago, Thiago volta, faz a inversão ali na diagonal pro Maurício, Maurício recebe o combate do Bartô, Bartô tá se portando bem nesse momento da partida, Maurício tentou puxar pra perna direita, recebeu o contato por ali, tava o Bartô na jogada, também o Haldren, foi marcada falta do Bartô pra cima do Maurício, é a terceira falta coletiva da equipe do INV neste primeiro tempo, Cidinho Souza. É, justamente, agora terminando, né, já o segundo tempo e terceira falta do INV, que está conseguindo por enquanto segurar o placar de 1-0 a Gafuc. Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5, você acompanha aqui com a equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Tem uma falta aqui pelo lado direito, Camisa 10, Ricardo está ali pisando na bola, o Maurício Chopidumbo. Lá pelo lado esquerdo, quem sabe por uma inversão ou para pegar uma sobra, o Thiago Paraná, último homem no meio da quadra aqui, o André Trevisol. Chamador fazendo a sua parte ali, batendo nas traves. Agora sim, tô sentindo cheiro de gol no CT Paralímpico. Vem Ricardinho, puxou a bola pelo lado direito, bateu forte, ficou prensada ali na zaga. Tá vivo ainda, vai tentar tirar proveito o Thiago Paraná. Tenta recuperar a jogada, recebe o combate do Bartô, passou pelo Bartô, entrou na área, caiu, pediu falta. O juiz disse que não houve nada. Levanta, Thiaguinho, e segue o baile. A bola volta aqui na defensiva da Gafuc com o André. André toca na direita pro Ricardo. O Ricardo domina, ele tá rente à banda esquerda.
esquerda no ataque da Agafug. Faltando 5 minutos e 33 segundos para o encerramento. Voltou, fez o lance lá para o Thiago na diagonal. Thiago do lado esquerdo, rente a banda, tenta fazer a volta. Atrai a marcação, pisa no porco. Inverteu legal para o Maurício. Se o Maurício pegar, pode ser legal. Puxou para o meio, passou pelo Bartô. Vai pintar o gol da Agafug. Bateu! Que Canoas no Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Maurício chamou para dançar a defesa do INV, que estava bem postada. Dançou o tango de Gardel, puxou para a perna esquerda e fuzilou contra a meta do goleiro Cassi. Ele ainda tocou na bola, mas não pôde impedir o casamento da bola com as redes, Cidinho. Maurício é o nome dele, 7 é o número da camisa dele. Ele gosta de abraço. Agora confere aí, torcedor. Faltando 5 minutos e 12 para o encerramento deste primeiro tempo, o placar camisa 10 está anotando, você vai conferindo. Agafuque 2, INV 0. O gol foi do Maurício. O relato foi meu e o detalhe é teu, Cidinho Souza. É, rapaz, uma bola toda trabalhada ali pelo Maurício. Ele não desistiu diante da defesa do INV, uma defesa bem postada, mas ele foi persistente, foi e fuzilou. O Cass nada pôde fazer, tentou, mas não pôde impedir o segundo gol da Agafug. É o segundo gol do Maurício na competição. Agora segura, né? O segundo gol, Thiago Paraná tentando partir pelo meio, tentou fazer a volta, tentou fazer a finta, chega por ali o Wilson, tenta tirar como pode, tem dificuldade, a bola volta, o Ricardo ainda tenta tirar proveito da situação, mas a bola sobra com o Haldren. Maurício vai brigar com ele, volta, Maurício tem o domínio, inverte tudo pro Thiago, a bola toca na banda, vai saindo, é arremesso de meta para o INV. E aí, Rafael Martins, 2-0, golaço do Maurício, hein? Olha, só alegria, Neguevinha tem os golaços, mas eu sei que a Gafu tem que fazer, trocar passe para tirar da marcação da INV, que é forte demais. E aí, meu caro Ronildo, o INV bem postado defensivamente, você acha que foi mais mérito do Maurício ou foi alguma falha defensiva nesse lance? Com certeza absoluta, é mérito total do Maurício, né? A defesa do INV está bem postada ali. Para você ter ideia, o Maurício já por duas vezes, o Ricardinho por uma vez também, ele esperou aqui na quadra chamando a zaga para sair, a zaga conscientemente não saiu e não abriu espaço. Eles já fizeram 5 finalizações, 2 gols, mas tem que continuar assim, não tem jeito. Agora vem a Gafuque novamente na carga ali com o Thiago Paraná. Chegou o Bartu, fechou a porta, tira a bola dali, manda a bola para o ataque. Tentou o Haldren brigar ali com o Trevisol. Trevisol consegue tirar, a bola sobra lá do lado direito. Haldren vai tentar fazer a jogada. O André segue em cima dele, tentando tirar de qualquer forma. A bola já está na quadra ofensiva. Tirou o Trevisol, tocou para o Ricardo, mas o Haldren roubou do Ricardo, trouxe a bola pelo meio, perdeu o contato, o Ricardo tira, aproveita, novamente a bola está com o Ricardo, faz uma inversão de bola aqui na direita, agora vem o Maurício para a posição, a bola toca na banda, ele domina, vem puxando rente à banda direita, recebe o combate do Bartô por ali, mas acaba saindo, bateu por último do Bartô, é tiro de canto para Gafuc, ali pelo lado direito, no momento em que o professor Rafael Astrada solicita tempo técnico, meu caro Cidinho Souza. Salve, salve, galera. Eu sou o Bartô, da Bartô Corporation. Venha conhecer os nossos produtos. São relógios Braille falante, bengalas, balanças, medidores de pressão, jogos acessíveis em geral. Chame no WhatsApp 31 987 54 1100. Fazemos empréstimo pessoal vinculado a seu cartão de crédito. Bom preço, qualidade dos produtos e facilidade na hora de pagar. Venha você também. Jogo 2-0, Agafug, né? Agafug vem aí tentando ampliar o placar cada vez mais diante do seu futebol bem entrosado, né? Com jogadas bem trabalhadas, né? Bem construídas, enquanto que o INV, com sua defesa bem postada, vem tentando segurar, né, o ataque da Agafug. E quando pode, né, teve algum momento aí, nesse primeiro tempo ainda, que o INV chegou e chutou contra a meta de gol da Agafug, colocando o Luan para trabalhar.
Agora vem voltando as equipes ali, vai se posicionando, tem um tiro de canto. A equipe da Agafuque por ali, Rony Udasso. Pois é, Agnaldo, só quero fazer uma correçãozinha aqui. Correção não, explicar melhor, né? Quando eu disse aí nesse último comentário aí que a Agafuque fez 5 finalizações, são 5 finalizações pro gol, tá? Teve outras, mas foram para fora. Agora vem a equipe da Agafuque, o camisa número 10 ali pelo lado direito, o Ricardinho tentando brigar com a marcação do Bartô. O Bartô segue firme em cima dele, tenta se desvencilhar da marcação, não tem vida fácil, o Ricardo. A bola volta aqui para a defensiva da equipe da Agafuque. André Trevisol está com a bola dominada, recebe o combate do Haldrin. Haldrin leva melhor, dominou, tenta fazer a volta no André, fez a volta, puxou a bola lá pelo lado direito. O juiz parou tudo ali, está marcando uma falta da Agafuque, falta do André para cima do Haldrin. É a primeira falta coletiva da equipe da Agafuque. Está finalizando este primeiro tempo. Quem é o melhor jogador da Agafuque até agora, Rafael Martins? Coletivo. Olha, é liso, hein? Tá saindo liso. Vamos lá, Ronildão, vai ficar em cima do muro. Quem é o melhor jogador do INV nesse primeiro tempo? Coletivo. Rapaz, eles não querem se comprometer. E o Cidinho já estava pronto ali para editar a gravação, né? Para a gente mandar depois. Mas tá certo. Espírito de equipe aqui no CT Paralímpico Brasileiro. Estamos tendo a parceria aqui do Ronildo, do INV, Rafael Martins, que muito nos alegram, né, com a sua presença na transmissão Camisa 10. Lá vem o Haldrin pela equipe do INV, tentou puxar pelo meio, recebeu a marcação do Thiago. Thiago fecha a porta, tira a bola. Vem trazendo a equipe da Gafu, que ultrapassa o meio da quadra, vem partindo em velocidade. Lá vai Thiago, Paraná tem o Bartô à sua frente. Ele pisa na bola, atrai a marcação. O Bartô não vai, não dá o bote. Bartô fecha, fica ali na frente, ele inverte pro Ricardo. Ricardo tá lá do lado esquerdo, rente a banda, puxou pelo meio, vai tentar o gol, bateu forte na trave. A bola explode no pé da trave direita. Quase a Agafuque nessa, Cidinho. É o Ricardo, que já tem 7 gols na competição, junto com o Dudu, né? Tá atrás da artilharia. Se não fosse a trave nessa, ele teria feito seu 8º gol para se isolar na artilharia. Faltando 2:13, aquela hora eu falei errado, 2:13 agora para o encerramento deste primeiro tempo. Placar aberto, Agafuque tem 2 e INV 0. O Bartô tira a bola dali, tenta jogar na direita para encontrar o Haldrin. O Haldrin é obrigado a voltar atrás para tentar a recuperar a jogada. O Maurício, Thiago Paraná chega em cima dele, tira a bola. Tem umas horas, Cidinho Souza, que dá um enrosco aqui, que é coisa terrível de se ver. Vem tentando agora o INV tentar partir para cima. Chega Maurício, domina a bola, domina a situação. Vira o corpo, pisa no porco e vem trazendo a bola mansamente desde a quadra defensiva da Agafuque. Fez o lançamento para o Ricardo lá do lado esquerdo. Faltando 1:30 para o encerramento, ele domina. Volta até a quadra. Tem ali o Haldrin. Haldrin tenta recuperar a bola, volta. Agora chega nos pés de Trevisol. Haldrin ainda ali, tentando recuperar. Tentando dar uma de ladrãozinho por ali. Chegou Maurício, acabou com a festa. Trouxe a bola da Agafuque para o ataque, ele vem partindo lá, rente a banda esquerda, perde o domínio da bola, é obrigado a correr atrás, recebe o combate do Wilson por ali, a bola sai, tiro de meta para a equipe do INV, já cobrado, a bola no pivô, tentando com Haldrin tenta o domínio por ali, tem dificuldade, recebe o combate do Thiago Paraná. O Thiago tenta dominar a situação, tá pisando na bola, o Bartô tá no costado ali do Thiago, tentando recuperar. Thiago tentou de calcanhar, a bola tocou ainda no Bartô, tudo isso rente a banda direita no ataque do INV. O Thiago tenta tirar dali, agora sim limpa a jogada, manda a bola pro ataque, a bola vem sobrando aqui no ataque da Agafuque, que não tem ninguém por ali, vai saindo mansamente, arremesso de meta para o goleiro Cassi do INV. É bola que vai, é bola que vem. E você acompanha todos os detalhes aqui com a equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Confere comigo aí, torcedor. Estamos vivendo o finalzinho deste primeiro tempo. Tempo que o jogo tem por jogar, 35 segundos. Estamos no finalzinho. A Agafuque vai vencendo esta segunda quarta de final pelo placar de 2-0. O que dá para fazer em 35 segundos, Ronildo? O que dá para fazer é aguardar, aí terminar esses 35 segundos e ir lá para o banco descansar um pouco e voltar com a mesma postura. Tomar um fôlego, tomar uma aguinha e voltar para o segundo tempo. É isso mesmo, né, Rafael? Ah, com certeza. Igual faltando esses 30 segundos aí, a Agafuque tem que trocar passe aí para sair dessa marcação e cansar mais a rapaziada, principalmente esse zagueiro Bertô aqui, ó.
Agora o Thiago quer gol. Vem partindo pra cima, se aproxima perigosamente da área. Bateu, defendeu. Sensacional o Cassi. Vem Ricardo ainda no último lance. Bateu o Cassi de novo. Olha, Gafu, que os rapazes aqui dizendo que em 30 segundos era sentar, descansar. O Thiago e o Ricardo não pensam assim. Tentando o terceiro gol por ali, Cidinho. É, rapaz, os caras querem gol, não quer saber de descanso, não. Aqui o jogo é jogo, é jogado. Tiro de canto, faltando 3 segundos. A bola vem aqui na banda direita, agora sim, o cronômetro zero. O primeiro tempo acabou. E você confere aí o placar camisa 10, torcedor. A Gafuki tem 2 e NV 0, Cidinho. É isso mesmo. Intervalo de jogo, né? Por enquanto, HFUC 2 e NV 0. É isso mesmo, né? Deixa eu dar aqui uma informação aos nossos ouvintes, né? A Federação Mato Grossense, né, de Desporto, do Paradesporto, né? É, junto com as entidades, né, de Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, né? Tá organizando a primeira Copa Pantanal de goalball, né? E a primeira etapa será realizada em Rondonópolis no dia 31, tá? Então fiquem ligados. A gente tá tentando negociar aí, eles estão tentando negociar com a gente também para de repente uma possível transmissão dessa competição, tá? E agora a novidade é o seguinte, né? Quem já participou, quem continua participando, quem não participou, né? Então, no final da competição, no último jogo da grande final, depois a gente fará um sorteio com os brindes. Esses brindes, vamos lá. Uma bengala patrocinada pelo Bartô Corporation, é isso mesmo. E um rádio digital patrocinado pelo nosso amigo Haldrin, do Aparelhos Acessíveis. Né? Ambos estão jogando agora, né? Estão em quadra lá e é isso mesmo, tá? Então, para você que ainda não enviou mensagem pra gente, né? Manda aí 67993065379. 67993065379, né? Manda sua mensagem e participe das nossas transmissões aqui do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5 2019. Bom, intervalo de jogo. A gente vai para um rápido intervalo, né? Daqui a pouquinho a gente volta para as emoções do segundo tempo, ok? Fiquem ligados aí. Equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Um show de transmissão. Show de transmissão. Show de transmissão. Show de transmissão. Show de transmissão.
Cidinho. José Cido. Guina, já? Opa, vem. Equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Um show de transmissão. Show de transmissão. É isso aí, estamos de volta aqui. Intervalo de jogo, né? HFUC 2, INV 0. Essa é a segunda partida das quartas de final. Segunda quarta de final. É um jogo, né, com muitas jogadas, né, construídas ali ofensivamente. Ofensivamente com a HFUC, né? E o INV sempre procurando ali se defender, sempre muito bem postado, mas a HFUC, né, com seu poder ofensivo, abriu o placar aí de 2-0. Né? Eu vou chamar ele que está lá à beira da quadra, junto com o Rafael e o Ronildo. Rafael da HFUC e o Ronildo da INV. Né? Lá vem ele. Magnaldo Borcatilho, um show de transmissão. Deixa comigo, garoto. Tem mensagem aqui dos nossos ouvintes. A Tamires, esposa do Thiago Paraná, manda um bom dia para todos. Diz que está ligada e manda um abraço para a tia Márcia, para a Gabi e todo o Instituto Buchmann. Isso aí. Pessoal curtindo com força aqui a transmissão Camisa 10. Também tem a participação aqui. Teve alguém que me mandou uma mensagem aqui que eu não sei quem é. Então, daqui a pouco eu vejo. Tem outro aqui. Bom dia, Aguinaldo. Aqui é o Jonathan, de Canoas. Ele manda um abraço para toda a equipe da HFUC aí. Pergunta para o Rafael Martins qual é a sensação de não poder fazer uma fotinha, que é a especialidade. Que história é essa? Qual que é a tua sensação? Segundo o Jonathan aí, a tua especialidade é tirar uma fotinha. Ô, Jonathan Felipe, para com isso, rapaz. A sensação tá aqui fora é ruim. Mas tu para com esse papinho aí de fotinho. E aproveitar, Aguinaldo. O Vini tá pedindo um abração. O Vini lá de Recife. O Filipão, o Tolfo. E aproveitar um beijão aí pra Tamires, a esposa do Thiago. Torcedora, a Cida da HFUC. É isso aí. Vai começar o segundo tempo. Tudo acertado, tudo pronto por ali. Apita o árbitro, começa o segundo tempo. Magnaldo Borcatilho, um show de transição. Eu tô aqui, tô junto com você, torcedor camisa 10. Vem partindo pra cima, camisa número 7. Maurício puxou, tentou chute de perna esquerda. A bola ribombou na defesa por ali. Voltou pro Ricardo, tentou chute cruzado. Sem direção, a bola bate lá na banda oposta. Acaba saindo, arremesso de meta pro INV. Já cobrado a bola com o Haldrin. Já está na quadra ofensiva da equipe do Instituto Nova Visão. Puxou, trouxe, fez a finta, puxou pelo meio, recebe o combate do Thiago Paraná por ali, fez a finta, tem dois jogadores à sua frente, vai tentar, chega por ali o André Televisual, chega também o Maurício para tentar tirar, o Haldrin continua brigando pela bola, mas a bola escapa, vem sobrando aqui na esquerda com o camisa número 10, Ricardinho, ele domina, recebe o combate do Haldrin, faz a inversão de bola pro Thiago, Thiago já está na quadra ofensiva da HFUC, conseguiu passar pelo Bartol, vai tentando fazer a jogada, se aproxima, tentou tirar o chute por ali, a bola bateu no Bartô. Volta para a INV que tira de qualquer forma. Vai tentar brigar por ela o Haldrin lá na esquerda, a bola acaba saindo. Fez a proteção o André. É apenas arremesso de meta para a equipe da HFUC. Momentos iniciais deste segundo tempo. É a segunda quarta de final do Regional Sul-Sudeste. A equipe da HFUC construiu um placar no primeiro tempo. Por enquanto, 2-0 para a equipe de Canoas. Aqui do nosso lado, aqui na transmissão Camisa 10, está o Ronildão do INV. Começa o segundo tempo, qual que é o panorama, qual deve ser a postura do INV na sequência aí, Ronildo? Não, na mesma postura, mesma tônica aí, da HFUC indo para cima, INV se defendendo, tentando achar uma bola lá na frente, e vai ter que ser assim, não tem outro jeito.
Vem tentando a jogada agora a equipe do INV ali pela esquerda. Faz o domínio o Haldri. Tenta jogar na frente para correr atrás da bola. A bola acaba escapulindo, saindo. É arremesso de meta da Agafuc. O Luan já cobrou. Aqui na esquerda para o Ricardo. O Ricardo domina, passa pelo Haldri. Ultrapassa o meio da quadra. Cai, levanta, segue na jogada por ali. Tira a bola o Haldri. Haldri domina, tenta passar. Passou pelo Ricardo, mas não passou pelo Thiago. Chegou também na cobertura o Maurício. A bola está nos pés do Thiago. Paraná, ele vem partindo, faz a flutuação aqui pelo meio. Avança perigosamente, se aproxima da área, tenta um chute, travado, pressionado ali pelo Bartu, a bola espirrada, tá aqui do lado esquerdo, não saiu ainda, tá retida na defesa do INV, que tira de qualquer forma, tentando encontrar o Haldren lá na esquerda, mas a bola passa por ele e sobra no Maurício. Maurício conduz, rente a banda direita, vem trazendo a bola pro meio, entrou na área, a bola acaba escapando, saindo em tiro de canto para a equipe da não, ele marcou uma falta, marcou um lance irregular por ali. Marcou uma falta do Bartô por ali, Cidinho. É, um amplo domínio da Agafuc nesse momento. Quer dizer, a maior parte do jogo, né? O INV se defendendo como pode e, às vezes, nessas chegadas, acaba cometendo a falta. Uma falta ali pelo lado direito, pisa na bola o Ricardo. Tem o Thiago Paraná também ali próximo, mais aberto aqui, o camisa número 7, Maurício. O último homem exatamente no meio da quadra. É o André Trevisol. Faltando 18 minutos e 4 segundos para o encerramento. 2-0, Agafu, que tem uma falta lá pelo lado direito. Tô sentindo o cheiro de gol aqui no CT Paralímpico Brasileiro. Vai autorizar a arbitragem. Acertando os detalhes, a barreira formada por 4 jogadores protegendo o canto esquerdo do goleirão Cassi. Chamador ali fazendo o seu papel, bateu na trave direita. Bate na trave de esquerda também. Agora sim, autorizou. Vem Ricardo com a bola, pisou, dominou, bateu forte, Cassi foi buscar. A bola sobra lá do lado direito, ainda tenta brigar por ela, o Thiago Paraná faz o domínio. Mandou no meio pro Ricardo, bom momento, vai pintar o terceiro gol da Gapu, que puxou pra perna direita, bateu, explode na defesa. Voltou pra ele, bateu, Cassi foi buscar de novo. A bola tá do lado direito com o Thiago, ele segue na disputa, agora sim, trouxe, bateu a bola em cima do Wilson, a um. Saiu, tiro de canto pra Gapu, que lá pelo lado direito, bombardeou. Veio da Gafuc nessa, Cidinho Souza. É, rapaz, um bombardeio ali, uma sequência de chutes, bate na defesa, o goleirão vai e defende, mas a bola continua viva e agora consegue um escanteio aí, a Gafuc, pressionando o tempo todo. De acordo com a pesquisa que eu fiz uma pesquisa aqui, o goleiro Cassi tem 19 anos, Cidinho. Essa pesquisa grande que eu fiz foi ouvindo aqui o Ronildo falando. Vem aí tentando a equipe da Gafuc com o Maurício, faz a inversão lá do outro lado pro Thiago Paraná. A verdade, a bola chega com o Ricardo toca mais atrás com o André. André, número 8 da Gafu, que domina a situação ali na quadra defensiva, vem conduzindo lentamente a bola, se aproxima do meio da quadra, recebe o combate do Haldren por ali, tenta passar pelo Haldren, prefere o toque de bola lá pelo lado direito com o Ricardo. Ricardo domina, vira o corpo, vem tentando trazer a jogada. Toca aqui na esquerda, encontrou Thiago Paraná, vai pintar o gol da Cafuque, tentou um chute, a bola explode na defesa, acaba saindo, é tiro de canto para a equipe da Cafuque lá pelo lado direito. A Cafuque quer jogo nesse início de segundo tempo, Rafael Martins. Boa, é isso aí que a Cafuque tem que imprimir o ritmo, assim, trocar passe para tentar sair da marcação do INV. Só que eles vão chutar mais lá pelo lado direito. Tem o jogador Ricardo, também o Maurício, aberto aqui pela esquerda, Thiago Paraná, último homem sempre, o André Trevisol, guardando a cozinha ali da equipe da Gafuc. Faltando 17 minutos para o encerramento deste primeiro tempo. Bom goleiro esse goleiro Cassi do INV, Ronildão. Sim, Grau, com certeza, ele tem 19 anos, né, está treinando com a gente desde 2016, é um goleiro que vem crescendo aí. E a gente tem muita esperança que ele vai nos trazer, continuar nos trazendo muitas alegrias. E temos esperança dele chegar na seleção também, já que ele é muito jovem. Atleta jovem, renovação no futebol de 5 também é importante. Agora sai o Cassi, pode ter sentido alguma coisa ali no lance. A informação é, está com o dedo machucado, isso, Ronildo? Isso, Aguinaldo. Ele teve luxação nos dois dedos da mão direita no jogo contra a Sergues, e ele está aí no sacrifício. E com certeza, depois dessas defesas aí que ele fez, a mão não suportou. E está aí o outro goleiro nosso, que é o Kaique, muito jovem também, é uma outra promessa.
Cobrado o tiro de canto lá pelo lado direito, vem tentando a equipe da Gafuque com o Ricardinho. Ele volta, atraindo a marcação, faz o arco longo. Ninguém chega para dar o bote, só cercando. O Ricardo pisa no porco, vem tentando fazer a jogada, fez a finta no Haldrin. Haldrin agora chega na marcação, chega, deu o bote certo. O Haldrin atrapalhou a vida do Ricardo, mas o Ricardo ainda conseguiu descolar um toque para o Maurício lá pelo lado direito. Maurício fez a finta no Haldrin, vem partindo, traz, faz a flutuação pelo meio. Avançou, entrou na área, vai pintar o gol da Gafuque. A bola passa ali pelo lado direito, quase a Gafuque nessa, Cidinho, costurou por ali o Maurício, a bola passou do lado direito. Bom momento da Gafuque na partida. É, a Gafuque tem construído, né, bons momentos com as jogadas aí com o Thiago, Maurício, Ricardo. Ricardo mesmo trabalhou uma bola agora aqui, mas o Haldrin foi muito feliz em tirar. Agora vem já tentando o Thiago Paraná, foi cercado, Bartô conseguiu fechar a porta, tirou a bola, volta na quadra defensiva da equipe da Gafuque. Quem está com a bola é o número 10, Ricardinho, aqui pela esquerda. Ele progride lentamente, ninguém chega na marcação, agora ele faz a inversão na diagonal, boa inversão para o Thiago. Thiago deixa a bola bater na banda, recupera a bola, manda de novo aqui para a esquerda, fazendo o que o Rafael pediu, trocando passes a equipe da Gafuque. Mandou lá pelo lado direito com o Thiago faz o domínio, entrou na área, bateu cruzado, a bola passa na frente do gol. Quase o Thiago nessa. Agora vem novamente a equipe do INV, tentou, jogou errado o goleirão nos pés do Ricardo. Aí é perigo, ele puxa para a direita, se aproxima, pisa na bola, faz o arco, faz a volta. Agora sim, tentou o arremate de longe, entrou. Gafuque Canoas no Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Ricardo puxou, ele já recuperou uma bola que o goleiro jogou no pé dele. Ele puxou para a direita, bateu forte de longe. O goleirão aceitou. Ricardo é o nome da fera. Ele carrega o número 10 na sua camisa. Ele gosta de abraço, Cidinho Souza. Agora confere aí comigo, torcedor camisa 10, faltando 15 minutos e meio para o encerramento. Gafuque 3, INV 0. O gol foi do Ricardo. O relato foi meu e o detalhe é teu, Cidinho. Pois é, rapaz. O Ricardo não perdoa. A bola caindo no pé dele. Ele procura oportunidades e quando pode, ele confere. Fez o terceiro gol da Gafuque, o oitavo dele na competição, para alegria da Denise, Letícia, Jefferson em Curitiba. Gafuque 3, INV 0. Vem agora o Thiago Paraná tentando partir para cima. Lá pelo lado direito, invadiu a área, vai pintar. Falta anotada na chegada do Bartô por ali. Marcou a falta. Goleirão acabou entrando frio na partida. Foi com a mão mole na bola, acabou aceitando ali. 3-0 para a Gafuque agora, Rafael. Pô, Agnaldo, isso aí que eu falei. O rapaziada tem que trocar passes ali para tentar sair dessa marcação. E aí deu certo. Graças a Deus deu certo. Mais um gol do Playboy. Goleirão Kaique ali, entrou frio na partida, o chute do Ricardinho, 3-0 para Gafuque, Ronildão. É, isso acontece, o goleiro entrou frio, né, e ele errou a reposição de bola ali, o Ricardinho aproveitou muito bem, chutou e entrou mais uma lá. 3-0, três finalizações para o gol nesse segundo tempo, e duas o Kessi havia defendido e essa terceira entrou. Mas a postura do Luiz, nosso técnico, continua a mesma, que tem que continuar. Agora, falar para vocês aqui, a postura do Estrada tem que mudar aí. Acho que está na hora de dar oportunidade, por exemplo, para o menino Pedro. Menino Pedro, tá ali, hein? Ele tá pronto para entrar, se precisar. Tem uma falta, Gafuque já cobrada, tentou um chute, Ricardinho, entrou! Gol! Gafuque Canoas do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Este gol vai lá pro Wender Coimbra em Goiânia, que está torcendo pela Gafuque. Ricardinho, o nome da fera. Na cobrança de falta, ele puxou para a perna direita, bateu forte, inapelável contra a meta do goleiro. Ricardo é o nome dele. 10 é o número da camisa dele. Ele gosta de abraço. E agora confere aí, torcedor camisa 10, faltando 14 minutos e 51 segundos para o encerramento. Gafuque
4, INV 0. O gol foi do Ricardo, o relato foi meu e o detalhe é teu, Cidinho Souza. Mais uma vez, Ricardo, na cobrança ali, né? Foi muito feliz na finalização, colocando a Gafuque mais à frente ainda, faz o quarto gol da Gafuque e o nono dele, artilheiro isolado da competição, para alegria de toda a torcida da Gafuque. Teve mexe-mexe na Gafuque, saiu o Ricardinho, entrou o Adrian com a camisa número 6. E é ele que está com a bola ali pelo lado direito, vem tentando fazer a condução pelo meio. Chega no combate o Haldren. Haldren tenta recuperar, puxa para a esquerda. Chega o Maurício na cobertura por ali, dá o corpo para o marcador, consegue recuperar, faz a volta. A bola está nos pés do Maurício. Ele pisa no porco, vira o corpo, traz, faz a condução pelo meio. Tentou fazer o toque lá pro Adrian. Adrian domina, recupera a jogada, recebe o combate do Haldren por lá. Adrian puxa pelo meio, vem o Adrian tentando a sua jogada, ele acabou de entrar na partida, deixa a bola pro Thiago Paraná aqui pela esquerda. Thiago vai tentar entrar na área, recebe o combate do Bartô por ali, fecha a porta Bartô, limpa a cozinha do INV, tentou mandar pro ataque, mas o Maurício interceptou a jogada aqui pelo lado esquerdo, recebe o combate, vem o Wilson, rouba a bola do Maurício. O Wilson tenta tirar uma, duas, três, não consegue, a bola sobra nos pés do Maurício, e ele já domina e vem partindo pra cima em alta velocidade, entrou na área, vai pintar o quinto gol na hora do chute, pegou na orelha da bola, não conseguiu o arremate, a bola volta, tentando agora com o Leonardo, a equipe do INV, ele vai aos trancos e barrancos, a bola bateu por último nele e acabou saindo, é arremesso de meta para a equipe da Gafuque, faltando 13 minutos e meio para o encerramento deste segundo tempo. A Gafuque vai se classificando para as fases semifinal, vencendo por 4-0. Vem o Adrian, ele quer jogo, entrou agora, tá com fôlego renovado, ele vem partindo para cima, tenta a jogada por ali, chegou o Wilson, fechou a porta, a bola sobra com o Thiago Paraná, entrou na área, vai pintar o quinto gol, bateu, entrou! Gol! Thiago Paraná recebeu a bola aqui na esquerda, puxou, foi avançando, entrou como quis na defesa do INV e fuzilou contra a meta do goleirão Kaique, que nada pôde fazer. Thiago Paraná é o nome da fera, ele carrega o número 9 na sua camisa, ele gosta de abraço. Agora confere aí, torcedor, faltando 13 minutos e 12 segundos para o encerramento desta partida. Gafuque 5, INV 0, zerinho. O relato foi meu, o gol foi do Thiago e o detalhe é teu, Cidinho Souza. É uma das características do Thiago, né? Vir com muita velocidade de trás, né? E chegar e conseguir fuzilar, né? O gol adversário. E ele não deixou por menos, né? Quanto menos esperava, ele chegou ali e fez o quinto gol da Gafuque. 5, Gafuque 0, INV. Salve, salve, galera. Eu sou o Bartô, da Bartô Corporation. Venha conhecer os nossos produtos. São relógios Braille falante, bengalas, balanças, medidores de pressão, jogos acessíveis em geral. Chame no WhatsApp 31 987 54 1100. Fazemos empréstimo pessoal vinculado a seu cartão de crédito. Bom preço, qualidade dos produtos e facilidade na hora de pagar. Venha você também. O detalhe, Cidinho, é que o Bartô foi excluído da partida em virtude de ter feito a quinta falta, né? Quinta falta individual ao longo da partida, foi excluído. Então o Bartô está fora desta quarta de final. E teve mexe-mexe na equipe do INV. Entrou o Daniel para a saída do Wilson, meu caro Cidinho Souza, faltando 13 minutos para o encerramento. É, rapaz, uma jogada muito pegada pelo lado do INV, que está tendo que marcar aí o forte ataque da Gafuque, né? E nesse momento, né, a Gafuque vai deslanchando, o INV não está conseguindo mais sustentar esse forte ataque da Gafuque. Agora vinha tentando na jogada o Adrian lá pela direita, a bola bateu por último nele, saiu, é arremesso de meta já cobrado. O cara do som tava falando que era escanteio. Vem tentando agora brigar pela bola o Leonardo. Tentou a jogada, chegou o André Trevisol, recuperou, vem trazendo, vem conduzindo. Vem tentando fazer ali a transição, ultrapassa o meio da quadra. André curtindo uma de atacante nesse momento. Eu falei que ia narrar um gol do André e aí ia fazer uma comemoração especial. Ele nunca faz gol, tentou um chute, bateu forte ali.
Tentou o André Trevisol, se ele fizer um gol, vai cair uma chuva aqui no CT Paralímpico, Rafael? A gente vai pra galera. Isso aí, gente boa, gente da melhor qualidade, André Trevisol. A bola está lá do lado direito com o Adrian, mas o jogo está parado. O goleirão do UINV jogou a bola para além do meio da quadra. Aí não pode, aí é irregular, né, Ronildo? Isso, não pode, e o juiz marcou. E cansado bastante já o UINV com essas viradas de bola aí do time da HFUC. E vamos continuando tentando, não tem outro jeito. Agora vem o André Trevisol tentando a jogada ali pelo meio, puxou, tenta a jogada por ali, recebe a marcação, quem estava na bola era o Daniel, tenta tirar a jogada, a bola bate por último no André, acaba saindo, arremesso de meta para a equipe do INV. Ronildo, esse jogo também serve de laboratório para uma eventual participação do INV na Série B em 2019, né? Com certeza, essa foi inclusive uma das pautas que a gente conversou ali na pré-eleição, até antes lá no quarto também, mostrando para a rapaziada, né, principalmente os mais jovens, o Cassi, goleiro, o Kaique, o Leozinho, que são bastante jovens, disse a eles, né, que vai servir para ele como uma experiência muito grande. E eles vão se aproveitar muito disso, mesmo com derrota. Vem tentando agora a equipe do INV com o Haldren. Ele perde o domínio, recebe o combate do Trevisol. Haldren leva a melhor, recupera a jogada, vem tentando partir pelo meio. Passou pelo Thiago Paraná, tentou arremate de biquinho na bola. A bola passa ali pelo lado esquerdo. Bateu por último no Thiago Paraná. É tiro de canto para a equipe do INV ali pelo lado direito. Confere comigo, torcedor, o tempo que o jogo tem. Por jogar neste segundo tempo, 11 minutos e 22 segundos. O placar camisa 10 está anotando e você vai conferindo. HFUC tem 5, INV 0. Tentou a jogada do Haldren por ali. Boa jogada do Haldren, bateu, mas foi fraco nas mãos do goleiro Luan. Luan já faz o lançamento para encontrar o Adrian. Adrian perde o domínio da bola. É obrigado a recuperar a bola. Volta aqui com o Thiago Paraná. Thiago Paraná faz o toque para o Maurício. Maurício pisa no porco, vira o corpo, tem o domínio da situação. Recebe o combate do Leonardo. Prefere fazer a inversão aqui na esquerda para o André. André curtindo uma de ala esquerda agora neste momento. Recebe o combate do Haldren, tenta passar, consegue passar pelo Haldren. Agora vem o Daniel em cima dele, o Daniel dá o corpo para ele, o corpãozinho do Daniel, ele consegue fazer o domínio, tira bem Daniel, limpa a cozinha do INV. A bola volta no meio da quadra, o Maurício tenta o domínio, não consegue, vem tentando brigar pela bola o Daniel, a bola acaba passando lá, na verdade não é o Daniel, Leonardo tenta recuperar, a bola vem na cobertura, o Thiago Paraná, a bola passa, é arremesso de meta para a equipe da HFUC. Estamos chegando na metade deste segundo tempo, HFUC 5 e INV 0, HFUC passando para a fase semifinal. Vem o Adrian, faz a inversão aqui na esquerda para o André. André faz o domínio de costas para o seu marcador. Agora sim, pisa no porco, vira o corpo, vem partindo para cima. Fez a finta no primeiro marcador. Vem chegando o André, tentou um arremate de longe para longe. A bola passa ali pelo lado direito. HFUC insinuante neste momento da partida, buscando o sexto gol. E vai ter mexe-mexe no gol ali da equipe da HFUC. Quero aproveitar para fazer uma pergunta para o Rafael. Tem muita gente perguntando a respeito do Nonato, que não veio aqui para o Sul-Sudeste. O que, houve com o Nonato? Qual que é a situação, Rafael? Não, o Nonato teve um probleminha na coxa, né, lá no Japão com a seleção brasileira, mas já está, daqui uns 10 dias já está recuperado, ele e o Damião. Se Deus quiser, ele vai voltar com tudo para o brasileiro aí. Aguinaldo, aproveitar. Estão pedindo, a torcida está pedindo para o treinador da Estrada botar o Chico. Opa, olha aí. É bom saber essa informação aí sobre o Nonato. Nonato, gente da melhor qualidade, está acompanhando a gente também, a transmissão. Grande abraço para Raimundo Nonato. Ninguém na frente do gol tem a tranquilidade de Nonato. Agora ia tentando por ali o Haldren, tentando fazer a jogada. Chegou o Adrian em cima dele. É falta para a equipe do INV ali pelo lado esquerdo. Faltando 9 minutos e 38 segundos para o encerramento deste segundo tempo, meu caro Ronildo Alves. Pois é, Aguinaldo, eu já quero até adiantar aqui, depois a gente fala mais disso, mas parabéns aí pro INV, porque tá guerreiro em quadra, estamos perdendo, sim, mas todo mundo já esperava uma derrota, mas há de aplaudir a garra, a raça dessa galera que tá em quadra aí. Quero aproveitar também aqui e mandar um abraço aí pra galera de Campinas, tem a extensão do INV lá em Campinas, toda a rapaziada aí, o Celso e todos os atletas lá, um grande abraço a todos.
Agora vem tentando a equipe do INV aqui pelo lado direito. Boa jogada do Leonardo. Tentou fazer a volta, entrou na área, vai tentar o arremate. Defendeu o goleirão da Gafuki. Goleirão Matheus, né, que entrou no lugar do Luan. Agora a bola volta com o Agafuque ali no, na quadra ofensiva, tenta brigar por ela o Adrian, perde o contato, quem leva a vantagem é o Haldren, mas chegou o Maurício para consertar tudo. A bola volta aqui na direita, o Haldren segue brigando com o André Trevisol, briga de 8 contra 8, o André tenta o toquezinho de calcanhar, a bola fica no pé do Haldren, recuperou, legal agora do pé de ferro ali, o André vem partindo pra cima, perdeu o contato da bola, recebe a marcação ali do Daniel, Daniel número 2 do INV, a bola sobra agora lá da direita, rente a banda pro Adrian, Adrian faz o domínio, Daniel tá em cima dele, tenta recuperar a bola, segue o Adrian pisando no porco, tentou um toque de calcanhar, ninguém aqui na esquerda, agora sim o André vai correr atrás dela, bola batida na banda, o André tá sozinho, tem liberdade, ele pisa no porco, domina, vai partindo com tranquilidade, partindo pelo meio, recebeu o combate do Daniel, puxou pra perna direita, tentou o arremate, tentou, teve dificuldade, cercado, agora sim tira de qualquer forma por ali o Daniel. Daniel tá um gigante na defesa do INV, mandou a bola pro ataque onde está o Leonardo lá do lado esquerdo, ele tenta fazer o domínio, recebe o combate do Thiago Paraná, o Thiago não consegue tirar a bola dali, segue presa, tenta ainda o Leonardo, chega Maurício, Maurício Chopidumbo faz o domínio, vem com tranquilidade, tem uma avenida à sua frente se ele quiser progredir, ele vem tentando a jogada, vai lentamente, recebe a marcação agora do Leonardo, puxou pelo meio, inverteu tudo lá pelo outro lado pro Adrian, Agafuque querendo fazer o Adrian jogar, e ele vem pra cima, vem pro meio, vem tentando a jogada por ali, perde o contato com a bola, chega tirando de qualquer forma a defesa do INV, sobra aqui na defesa da Gafuque com Thiago, ele faz a finta no Leonardo, vem partindo, progredindo pelo meio, agora recebe a marcação do Haldren, prefere o toque aqui na esquerda com o Trevisol, Trevisol faz o domínio, puxa pro meio, recebe o combate do Daniel, Daniel tenta recuperar a bola, chega o Trevisol, toca lá na direita para o Adrian, Adrian número 6, domina, retrocede até a quadra defensiva, agora já está na ofensiva da Gafuque, na chegada do jogador Daniel, por ali o juiz anotou, falta, falta do Daniel em cima do Adrian, falta para a Gafuque na quadra ofensiva, confere comigo torcedor o tempo que o jogo tem. Por jogar neste segundo tempo, 7 minutos e 21 segundos. O placar camisa 10 está anotando e você vai conferindo. Agafuque 5 e NV 0, Cidinho Souza. Próxima partida será entre a Sergas e CBC. Também outra partida das quartas de final, a terceira de hoje. Teve mexe-mexe no INV, saindo o Leonardo, voltando o Wilson para a partida. E agora chegou ele, hein? Chegou ele na quadra. Pedro Beber no lugar do Maurício, o jovem, hein? Esse é revelação, não é, Rafael? É o menino Pedro, tem o menino Ney, agora tem o menino Pedro. Jogando com a camisa número 11, entra Pedro Beber aqui pela equipe da Gafuque. Quem vem com a bola dominada é o Adrian. Adrian faz a jogada, vem tentando recuperar por ali. O jogador Wilson chega interceptando, o Adrian pisa no porco, vira o corpo, vem tentando, grandalhão Adrian, vem trazendo aqui para a esquerda, a bola sobra, agora o Pedro Beber vem tentar a primeira jogada por aqui, a bola ainda fica com o Adrian, Pedro pede a bola, vem em mim, o Pedro pede, tocou na bola o Pedro, tenta a jogada lá pelo lado direito, recebe a marcação por lá do Daniel, do Wilson, o Wilson em cima dele, ele tenta se desvencilhar da marcação, tem dificuldade, inverte tudo, a bola volta aqui para a esquerda, corre atrás da bola, Adrian, camisa número 6, partiu pra cima, vem em velocidade, puxou pro meio, bom momento da Gafu que tenta por ali, agora sim, bem marcado, tentou o chute, a bola explode por ali, bateu no pé do Wilson, ele bateu o pé no chão, que sentiu uma dor ali com o chute, tentou o André Trevisol por aqui, agora sim, parou tudo o juiz, jogada irregular por ali, vamos ver o que ele tá anotando, 6 minutos e 29 segundos para o encerramento deste segundo tempo. O chamador da equipe da Gafuque acabou falando no lugar errado ali, Rafael. Ah, o Luan. Ô, Luan. Assim não, meu filho. Puxando a orelha do Luan por ali. Tem uma falta a equipe do INV. Só para quem não conhece os detalhes do futebol de 5, a quadra é dividida em 3. E cada um tem um lugar de fala. Vem tentando o Adrian. Vem tentando a jogada ali, recebe a marcação do Pedro. Pedro cerca, experiente de Pedro, mas o Adrian tem velocidade, tem boa condução. Vem partindo para cima, pode ser um bom momento do INV. Chegou, fechou a porta, Thiago Paraná, vem partindo em velocidade. Chega o Daniel, toma a frente, tira a bola dali. Manda a bola para o ataque do INV, onde não tem ninguém. Então eu ia dizendo, né, 3 dividido em 3 partes, 3 terços.
O chamador só pode falar no terço ofensivo. Se ele falar fora, aí é jogada irregular, lance em dois lances, né? Falta em dois lances. A bola está com o Pedro aqui do lado esquerdo. Ele faz a inversão lá para o Adrian. Ele teve aprovação aqui do Rafael, esse lance do Pedro. O Adrian está com a bola, recebe o combate do Adrian por lá, tenta fazer a jogada, volta a bola mais atrás. Bola de segurança com o André Trevisol. O camisa 8 vem partindo, puxando pelo meio, ultrapassa o meio da quadra, vem tentando fazer a jogada. Recebeu o combate do Wilson, passou pelo Wilson, bateu forte, entrou! Gol! Que Canoas! Escuta o nome dele, torcedor André Trevisol. Ele carrega o número 8 na sua camiseta. É, ele gosta também de abraço. Ele também quer ser o homem gol da equipe da Gafuki. Ele puxou para a perna direita, fuzilou no canto alto do goleirão. Agora confere aí comigo, torcedor, faltando 5 minutos e 27 segundos para o encerramento desta partida. O placar camisa 10 está anotando e você vai conferindo. Agafuki 6, INV 0. O gol foi do André. O relato foi meu. E o detalhe é teu, Cidinho Souza. André, rapaz. O André que fica ali atrás na defesa. De vez em quando dá umas aguçadas por ali. Mas agora ele foi muito feliz. Chegou e fuzilou a meta de gol, né? O goleiro nada pode fazer. Portanto, agora Agafuki 6 gols de André. Primeiro dele na competição. E INV 0. Teve mexe-mexe na Gafuki. Confirma aí, Rafael. Saiu o Thiago, entrou o famoso Chico. O Chico, Matheus Francisco está na partida na equipe da Agafuki. Vem o André tentando sair ali desde a sua defesa. O Rafael Glock apito forte, o apito ali. Uma falta da equipe do INV, faltando 5 minutos e 10 segundos. O Ronildo falou que para o INV serve de experiência essa partida. E para essa gente que entra agora com o placar já consolidado na equipe da Gafuki também serve para pegar cancha, né? O caso do Adrian, por exemplo, o caso do Matheus. Ah, com certeza, Rinaldo. O Astral está dando oportunidade para todos. Que pena que eu estou aqui fora, podia estar ali jogando também. Mas eu sei que é bom. Botar todos a jogar. A experiência vai ser válida tanto pro Ad, tanto pro Matheus. E pro menino Pedro. Menino Pedro tá em quadra. Tá por ali. Tem um arremesso de meta. A equipe do INV já cobrado. Tentou no pivô ali com o Leonardo. A gente tem que destacar a valentia, a garra da equipe do INV. Uma equipe forte, valente. Certamente vai dar muito trabalho na Série B da competição nacional no final do ano. Vem a equipe do INV com o Daniel. Daniel vem em desabalada a carreira. Tentou o lance por ali. Acabou tropeçando. Caiu. A bola sai. Arremesso de meta. Agora tá caído o Daniel ali. Acabou se chocando contra o chão. Mas tá legal, já tá levantando. Segue o baile. Mas ele veio em alta velocidade por ali, Ronildão. É, veio pra fazer a... tentar fazer o domínio de bola e ir pra cima. Mas infelizmente não deu certo. Agora vem Pedro aqui pelo lado esquerdo. Vem tentando, fez, olha, boa inversão lá pelo lado direito pro Adrian. Adrian recebe a marcação por ali, tenta tirar como pode o Wilson, recupera a jogada, a bola vem aqui para o ataque do INV, vai brigar com ela o Leonardo, chega também o Pedro, Pedro dá o corpo, vira as costas para o seu marcador, faz a finta, tenta se desvencilhar da marcação, consegue, pisou no porco, virou o corpo, vem se aproximando perigosamente o Pedro Beber, vai tentar a jogada pela equipe da Cafu, que fecha a porta o Daniel por ali, completa o Wilson, tira a bola, manda para o ataque do INV, tentou ainda o domínio por lá o Leonardo, escapou, a bola sobra nas mãos do goleiro Matheus, ele faz o lançamento direto pro André lá pelo lado direito, quadra defensiva da equipe da Gafu, que ele ultrapassa o meio da quadra, tem dificuldade, perde o domínio, agora recupera, puxou pra direita, pra esquerda, recebe o combate ali do Wilson, tenta tirar a bola sobra na direita com o Adrian, Adrian vai brigando, rente a banda, recebe ali o combate, a marcação do Wilson, Wilson dá as costas, faz a proteção, a bola sai, arremesso de meta para a equipe do INV. Confere aí, torcedor, o tempo que o jogo tem.
Segundo tempo, por jogar 3 minutos e 20 segundos. O placar camisa 10 está anotando e você vai conferindo. Agafuque Canoas 6, INV 0. Agafuque se classificando para a fase semifinal do Regional Sul-Sudeste. Lá vem o Adrien querendo o sétimo gol, entrou na área, bateu, entrou, defendeu o Kaique. Mas quando ele tocou na bola já estava fora. A bola fora, é arremesso de meta já cobrado, agora é uma boa bola. Leonardo entrou na área, na hora do chute tentou uma, duas, três, na terceira bateu fraco. A bola acaba saindo ali pelo lado esquerdo, quase, quase o Leonardo nessa. Faltando 2:57 segundos. Lá pelo lado direito tem a bola o Adrien. Adrien puxa pelo meio, pisa no porco, vira o corpo, recebe o combate do Wilson. Wilson valente, tira de qualquer forma. A bola tá na defensiva da equipe da Gafuki. É o Adrien, domina, ninguém chega na marcação, ele vem dominando com tranquilidade, vem trazendo, conduzindo, flutuando, ultrapassa o meio da quadra, recebe a marcação agora do Daniel, fez a finta no Daniel, chamou o Daniel para dançar, prefere o toque aqui na esquerda com Pedro. Pedro recebe a bola, domina, tem tranquilidade, ninguém chega nele, agora o Daniel chega no seu encalço, ele faz a finta no Daniel, tenta puxar pelo meio, vai tentar puxar para... tentou uma oportunidade para o arremate, o Daniel chegou, roubou-lhe a bola e vem tentando trazer a equipe do INV para o ataque. Tentou jogar na paralela o Pedrão. Pedrão recupera a bola aqui novamente, está com a bola dominada, tentou puxar pelo meio, tentou trazer, chegou o Daniel, dividiu bola com o Pedro. Pedro caiu, levantou, a bola sobra lá no ataque, quase, quase o Leonardo consegue tirar um proveito de uma situação. A bola volta. Agafuque com o Adrien, ultrapassa o meio da quadra, vem partindo para cima, tenta fazer a jogada, a bola escapa, ele ainda tenta recuperar, deixa a bola para o Pedro. Pedro fala, deixa para mim aqui do lado esquerdo, a bola acaba saindo, saiu, é arremesso de meta para a equipe do INV. Estamos chegando já na reta final deste jogo, faltando 1 minuto e 37 segundos para o encerramento. Agafuque vai levando a vaga para a semifinal, 6-0. Agora vem tentando o André, ele quer gol agora, rapaz. Bateu fraco na bola, nas mãos do goleiro. A bola volta, Leonardo, jogo aberto, jogo franco. Vem tentando o Leonardo lá pelo lado esquerdo, tem dificuldade para ter o domínio pleno da bola. Agora recupera, puxa, faz a flutuação, passou pelo André. O André tenta na recuperação, os dois caem por ali, os dois já levantam e o André leva melhor na jogada, ultrapassa o meio da quadra, tem o Pedro aqui à sua esquerda, tem o Adrien à sua direita, ele tenta fazer o lançamento ali pelo meio, agora faz o toque pro Adrien, a bola toca na banda, o Adrien domina, recebe a marcação ali do zagueiro do INV, tenta fazer a finta, tem dificuldade o Adrien no domínio, vai tentar recuperar, chega tirando a zaga do INV, manda a bola pro ataque, mas vai sobrar limpa aqui pro André. O André faz o domínio com tranquilidade, rente a banda direita, ultrapassa o meio da quadra, vem fazendo a flutuação pelo meio, vem tentando avançar, se aproximou, bateu de longe para nas mãos do goleiro, mas teve uma irregularidade. Marcou uma falta ali. Marcou uma falta do Rodrigo ali na chegada. Quinta falta coletiva da equipe do INV neste segundo tempo, estourou em falta. Faltam 41 segundos para o encerramento. Teve mexe-mexe no INV. Você conseguiu ouvir quem saiu lá para a entrada do Haldren, Ronildo? Número 3, Rodrigo, saiu. Entra número 8, Haldren. Perfeitamente. A gente está contando aqui com a participação de Rafael Martins da Gafuque, Ronildo Alves do INV. Eu já quero, já está finalizando a jornada, já quero muito agradecer vocês aí pela colaboração, pela participação, nos honrando. Daqui a pouco vocês têm a oportunidade de falar. Vem Pedro, Pedro vem partindo pelo meio, vem tentando o chute, fecha a porta Daniel. A bola sobra com o André Tevisol aqui pela esquerda, tenta puxar a jogada, vem tentando fazer a costura pelo meio, vai invadindo a área, chega Daniel, fecha a porta, ainda com o André, tentou o chute, a bola explode na defesa, acaba voltando lá pro Adrien, do lado direito, ele tenta fazer a jogada, recebe a marcação do Haldren. Haldren tenta recuperar, a bola ainda está com o Haldren, com o Adrien. Adrien, Haldren, é uma coisa de louco. A bola sobra aqui pelo lado esquerdo, Daniel tenta recuperar a bola do Pedro, melhora pro Daniel. Pedro fica caído, levanta, segue o jogo. Vem o Daniel tentando partir para cima, recebe a marcação, passou legal pelo André. A bola está aqui na direita, rente a banda, mas o cronômetro zerou. O jogo acabou e o placar camisa 10 anotou. Agafuque 6 e NV 0. O André apareceu aqui perto, eu ia falar com ele, mas ele já correu para lá. Ele fez o dele, hein? Ele disse ontem no quarto da Agafuque, fui conversar com o pessoal lá, disse que ia guardar e guardou. Eu quero aproveitar a oportunidade, eu já fiz o agradecimento, mas quero agradecer Rafael Martins, a Agafuque está na semifinal, belo jogo, 6-0 para cima da equipe do INV.
Próximo jogo você já vai estar à disposição do Rafael Astrada. E em nome de toda a equipe Camisa 10, quero agradecer a sua participação aqui na jornada. Pô, valeu, Aguinaldo, Túlio, Cidinho. Bom trabalho de vocês. Eu fico muito feliz que vocês estão fazendo esse trabalho para nós. E se não fosse vocês, a gente não estaria aqui, ó. Não estaria aqui do teu lado, não estaria prestigiando esse bom futebol entre HFUC e NV. Parabéns, Aguinaldo, parabéns, Cidinho. E parabéns, meu amigo Ronildo, que está aqui do lado aí. Isso aí, Ronildasso também da mesma forma. Agora o INV encerrou a sua participação aqui no Regional Sul-Sudeste, mas encerrou de uma forma digna. E nós aqui da equipe Camisa 10 queremos agradecer muito aí pela sua colaboração, que prontamente aceitou meu convite de estar junto com a gente aí nessa jornada. Aguinaldo, eu também quero te agradecer muito pelo convite. A gente que não pôde estar lá dentro, pelo menos amenizou um pouquinho estar aqui fazendo comentário, fazendo parte dessa partida, mesmo aqui do lado de fora. Tá, e já parabenizar aí a HFUC mais uma vez, né, pelo trabalho. Rafael está de parabéns aí também. Obrigado aí por estar fazendo essa companhia nos comentários aqui. E é assim que tem que ser, não ter rivalidade. Uma coisa que eu venho percebendo de alguns anos para cá, a rivalidade negativa dentro do futebol de 5, ela está se extinguindo, graças a Deus. Isso é muito bom. Acredito que um dia nós vamos alcançar o 100% de não rivalidade negativa. Tá? Tem que ser rivalidade positiva dentro de quadra só, e acabou. Né? Então, quero também parabenizar mais uma vez aí o Instituto Nova Visão. Está há pouco tempo na estrada, né? E tem muito a crescer, vamos crescer. E o trabalho tá sendo feito, trabalho de formiguinha. Todos sabem que é muito difícil, mas o principal objetivo foi alcançado aí, a Série B, né? Estamos lá. Não foi alcançado ainda o objetivo da Série B. O que eu quero dizer é que fizemos aquilo que a nossa equipe poderia ter feito, né? Agora é esperar os próximos resultados aí. Tem o resultado da última rodada, agora a PADV contra as Defipel. E é claro que aí vem a rivalidade positiva. Estamos torcendo, né, para que a PADV ganhe, para que nós sim possamos nos beneficiar disso. Então, por isso que eu disse que o nosso objetivo principal foi alcançado, mas assim, não cravado, ainda não está cravado, tá? Mas, de qualquer forma, parabéns, Instituto Nova Visão. Vamos continuar firmes aí na luta. E quem sabe, se realmente se confirmar a ida para a Série B, continuar um trabalho mais forte ainda. E, de repente, quem sabe até buscar um empréstimo aí de um atleta que venha para nos ajudar mais ainda. E é isso aí, seguir o trabalho. Parabéns a toda a comissão técnica do Instituto Nova Visão. Pessoal lá de Campinas, a extensão do INV que nós temos lá em Campinas, com o Celso, nosso diretor de marketing, fazendo um trabalho excelente. E, enfim, todos, não vou citar o nome de mais ninguém, porque com certeza esqueci o nome de alguém. Nosso tempo é meio curto. E é isso aí, Aguinaldo. Desculpa aí pelo comentário meio longo, mas foi necessário. Parabéns a você, a toda a equipe Camisa 10, né, por mais essa brilhante jornada. E vocês continuem aí e nós vamos, né, para casa, mas com certeza sempre ligados na equipe Camisa 10. Um grande abraço a todos que estão na sintonia aí, valeu. Valeu, Ronildão, participando aqui da transmissão Camisa 10. Eu passo a bola para você, Cidinho. Daqui a pouco nós teremos o jogo entre a Sergues e CIBC, válido pela terceira quarta de final do Regional Sul-Sudeste. É isso aí, amigos. Final de mais uma partida, né? O segundo semifinalista de hoje já definido, HFUC, né? Então, quero aqui agradecer, né, a audiência, né, de todos os ouvintes aí, Camisa 10, né, aqueles que mandaram mensagem pra gente. Às vezes, por conta do jogo movimentado, a gente não consegue mandar todos os abraços, né, aqui. Mas eu quero, em nome da equipe Camisa 10, mandar abraço a todos vocês, né, um abraço por atacados, a todos que estão nos prestigiando, né, participando e
mandando mensagem aqui pra gente, tá? Então fiquem ligados, daqui a pouquinho a gente volta para mais uma partida, né? A terceira, quarta de final de hoje entre a Sergues e o CIBC, tá? Daqui a pouco a gente volta. Equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Um show de transmissão.